The Hellborn had the throne! A ancient power! Destroy the
intimate ear. That's a lot. Double serving. Pela vitória. Vou paralisar você. Olhe a prenda. Pela vitória. Espere aí. Destroya! The sea devours all! Vou paralisar você! High five! Double tear! Sei que me perdeu! Taking candy from a baby. Again and again and again! Quando eu me lanço na bola, é melhor você chutar. Pela vitória. Olha, sei que venceremos. Você tinha uma tarefa. Lost at sea. The Nathan have destroyed a hell of a tower!